Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, a última filmagem aqui foi pancada nesse local. Pra quem tá chegando aqui, aqui é o frigorífico. Deixa eu lembrar aqui aonde abriga a entidade, se não me engano. Ok? É o título, desde a primeira vez que eu vim gravar. E quem está comigo aqui, ao lado aqui, é o seu Manuel. Boa noite, seu Manuel. Boa noite. Pessoal, tô aqui com o seu Manuel, tá? Vou ser rápido aqui, porque tá um pouco tarde, não quero tomar o tempo dele também. E descer para fazer logo essa filmagem. Mas o seu Manuel tava aqui conversando comigo, né? Vocês sabem de tudo que tá acontecendo, não é fácil, né? E eu tava perguntando, seu Manuel, o senhor tem coragem de descer ali no frigorífico, esse horário? Eu não vou, não. Olha lá, já quer cair, calma, seu mano. Não corre não. Não, eu não vou. O lugar é assombrado. Não é muito bom, não. Não é muito bom, tá vendo, pessoal? Ele mesmo confirmando. Aliás, teve um tempo atrás, tinha onça, né, seu mano? Já passou até por baixo. Passou até por baixo. Ele sempre me falou, olha, você vai descer lá sozinho? Vou descer sozinho. Cuidado com onça, ele fala. Né? Mas isso já tem um tempo, né, seu mano? Cara, ele me disse que não viu nunca mais essas onças pra cá, certo? Mas também não tem coragem de estar descendo lá, né, seu Manuel? Não, eu não vou lá, não. Ele não vai, não. É isso aí, pessoal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vou mostrar pra vocês aqui, tá, pessoal? Olha isso, ó. Pra quem recorda, o seu Manuel tá lá amarrando os cachorros, certo? Ah, cê é louco, mano. Deixa fechado aqui. É isso. É, pessoal, não é fácil. O seu Manuel tava me explicando aqui, ele desceu de cavalo uma vez e viu as onças com filhotes. Tem um tempo, óbvio. Mas, você é louco. Bom, é isso aí, prosseguindo aqui. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Sem dúvida, o lugar aqui é pancada. Mas hoje o objetivo é lá embaixo, no frigorífico. A última filmagem que eu fiz aqui no local... que eu passei aqui do lado explicando que o frigorífico é lá embaixo. Falei, cara, que vontade de descer pra gravar lá. E agora, tô descendo. Ai, minha nossa, cê é louco. Aqui é um lugar, pessoal, que eu tenho que explicar pra vocês. Cara, sem dúvida, quando eu tive pela primeira vez aqui, foi um dos lugares que me surpreendeu muito aqui. Muito mesmo, porque a visão e a forma aqui de andar nesse pasto aqui, ó. E quando se aproxima, vê um lugar daquele tamanho ali, cara, é pancada. É isso.
precisa ir atento ao chão aqui, tá, pessoal? Não posso deixar... Opa, rapaz, algo tocou aqui no meu pé aqui. Mas pode ter sido só o mato ali, não sei. Não posso deixar de contar pra quem tá chegando no canal, certo? Aqui é onde abriga a entidade, ok? Já dá pra ver ali um pouco ali de... Eu nunca fui ali, pessoal, não sei, nunca. Vou fazer o seguinte, vou me aproximar ali agora. Deixa eu virar aqui a câmera pra poder contar aqui. É o seguinte, pessoal, nem acendi a lanterna de testa ainda. Tá? Pra quem tá chegando no canal, aqui é onde abriga a entidade. É um frigorífico, muito pancada, certo? Cara, aqui faz muitos anos que eu filmo aqui nesse local. O local está lacrado hoje, já faz um tempo que está lacrado, certo? Talvez um dia eu consiga a autorização de estar conseguindo a chave para entrar, tá? Porque eu sei quem é o proprietário, certo? E óbvio que eu vou estar procurando conversar com ele. Não sei se ele me autoriza a gravar lá dentro, apesar que ele fechou. Gostaria muito de estar chegando até a sala dos livros, porque ali o lugar ali dentro é hiper mega pancada. Me arrepiei muito quando eu gravei aqui no local, tá? Pra quem quiser estar assistindo aí e conhecendo aí, tá? É onde abriga a entidade, buscar meus vídeos lá no começo, tá, pessoal? Pra quem tá chegando no canal, cara, o canal tem mais de 670 vídeos, 669, se eu não me engano, vídeos. Então é vídeo pra caramba, vai lá no começo e assiste, cara, bacana, certo? Aonde abriga a entidade. Quando eu cheguei aqui pela primeira vez, eu não lembro se foi a primeira ou a segunda, eu cheguei até a errar. Eu acho que eu vim aqui durante o dia, parei exatamente aqui e voltei. Eu falei, cara, não, deixa pra noite, pra mim entrar numa comunicação perfeita aqui. E realmente foi bacana o vídeo, certo? Quando eu cheguei exatamente aqui nesse lugar, aqui no período da noite, eu errei o caminho. Vocês podem ver que é dessa forma aqui, ó. Eu acabei indo pra lá, ó. Acabei indo pra lá. Saí muito errado, cara, isso me preocupou mais ainda. Eu falei, não é possível, como pode um lugar daquele tamanho sumir? Na verdade, eu errei o caminho. Mas é isso. E hoje, pela primeira vez, vou estar me aproximando aqui deste local. Cara, eu nunca entrei aqui, não sei nem se tem entrada aqui nesse negócio aqui, certo? Tem aquela casinha que eu já filmei. E o lado de baixo é o frigorífico, ok? Vou estar dando uma volta aqui nesse lugar. Eu não sei se existe uma entrada aqui, ó. Tá, é tudo fechado, cara. Tô esperto aqui no chão, viu, pessoal? Tá com animal peçonhento, não é legal. Tô fora, não quero nem saber. Olha isso, o lugar inteiro é lacrado. Simplesmente lacrado. A não ser que ainda tenha aqui uma entrada e que eu não reconheça aqui. Olha isso, ele é todo fechado, pessoal. Cara, eu não tenho ideia do que tem aí dentro desse negócio, cara. Simplesmente. Ó, tem as tubulações aqui, certo? Essa casinha. Aqui é um, como se fosse um poço artesiano, não sei o que é isso. E aqui, olha isso, ó. É um buraco. Eu nunca me aproximei. Olha lá, eu não entendo, não sei, não tenho noção do que tem aí dentro. Por quê? Porque o lugar inteiro não tem porta pra entrar aqui, ó. Não tem porta. Tem esses canos e a única coisa que tem aqui é isso. E é alto, certo, pessoal? Tá? Não dá, onde tá lá em cima, ó. Cara, teria que ter alguma coisa pra mim olhar e saber o que, que tem ali, que eu nunca, não tenho noção. A única coisa que existe esse cano aqui. Eu não sei dizer pra vocês o que, que é isso, ok? Cara, o lugar é muito imenso ali, pessoal, é grande. Isso é louco. Mato vão grudando, cara. Não é legal. Aqui foi onde eu errei o caminho, ó. E vim parar aqui nessa parte aqui, ó. Eu tinha ido pra lá, ó. Tá vendo? Dá pra ver essas árvores? Cara, o lugar aqui é sinistro demais. Olha isso, já dá pra ver um pouco do frigorífico. Ok? Deixa eu ver se eu ajudo com a lanterna aqui, ó. Mas vai ficar muito pequeno.
Acho que agora deve ter melhorado um pouco aí pra vocês. Faz um barulho aqui, toda vez que eu chego aqui tem um barulho. É tipo um... Como se eu estivesse entrando em outro lugar, cara. Sem ser aqui no planeta Terra, cara. É impressionante, é um mundo paralelo. É uma coisa muito... Você é louco. Bom, passar aqui por baixo e dar continuidade aqui na filmagem. Não vou cortar não, tá, pessoal? Agora me enrosquei todo aqui, ó. Droga, olha isso. Se enroscando aqui, pessoal. Mas passei. Cara, furando a mão. Bom, agora eu vou acender a lanterna de testa aqui pra ajudar um pouco. Desculpa às vezes a posição da câmera aí. Aliás, deixa eu posicionar direito essa câmera aqui na minha mão. É isso. Não adianta querer colocar a lanterna em testa que eu não consigo, pessoal. A minha forma de filmar desde o começo é a lanterna. É a lanterna, é a câmera na mão. Opa. Rapaz. Eu não sei se a câmera pegou, fez tuf. Eu não gosto muito de entrar nessa parte aqui porque tem uma eletricidade muito enorme. Você é louco. Só o barulho do portão aqui já é. Olha o tamanho desses negócios. A câmera deve estar pegando. Aqui corre muita energia aqui, pessoal. Olha isso. Então, não curto muito ficar aqui não. Você é louco.
Eu peço licença aqui do local. Estranho, cara, sentindo algo. Não é legal. O frigorífico é imenso, pessoal. Ele é imenso. Só de pensar que eu já entrei aqui, ó. Aqui, ó, era aberto. Até a parte superior lá eu já fui. Estão vendo aqui que os azulejos estão todos certos aqui no lugar? E esses aqui, ó, vieram todos ao chão. Quase todos, mas muitos. Olha isso. Hop, hop. Clima de temperatura diferenciado aqui, ok, pessoal? Ah, tive um sentimento de algo aqui ao lado agora. Dando dor de cabeça. Opa, rapaz, algo me segurou aqui, pessoal. Eu não sei se a câmera pegou o barulho. Cara, algo tocou aqui no meu braço. Foi impressionante. Cara, você é louco? Me arrepiando inteiro aqui, pessoal. Algo tocou aqui no meu braço. Tocou aqui. Cara, foi impressionante agora. Me arrepia, cara. Me arrepia de uma forma que você não tem noção. E eu não sei porquê, nesse momento, exatamente nesse momento, veio a minha memória aqui, na minha cabeça, um sentimento de que aqui apresentava algo diferente aqui. Olha isso, ó, tem uma parte superior ali também, ó. Só que aqui não tem escada. O único lugar para subir lá, na parte superior, que não é bacana, porque existe muitos buracos no telhado, certo? É ali, por trás. Pessoal, uia, rapaz, dá uma olhada nisso, pessoal.
Opa! Cara, que cheiro horrível que tá aqui, ó. Cara, que cheiro horrível, pessoal. Vocês não têm noção do odor forte que tá aqui nesse lugar. Opa. Ah, escuta. Rapaz. Cara, vocês escutaram isso, cara? Eu vou estar indo lá para a sala negra. Opa! Você é louco. Não posso deixar de mostrar pra vocês aqui a sala dos livros, tá? Essa aqui é a sala dos livros. Pôr meu braço aqui pra eu poder filmar pra vocês. Olha isso. Vou tentar mostrar um pouco lá dentro. Cara, é muito grande. É difícil fazer tudo aqui com uma mão só. Isso, vai grudando tudo as coisas. Rapaz, e tá aberto lá. Olha isso. Cara, essa é a sala negra. Eu vou estar entrando aí, eu trouxe a caneta laser. Já vou montar ela aqui agora, certo? Antes de estar chegando ali, pessoal, porque a gente nunca sabe, certo?
Sempre esqueço os lados aqui. Rapaz, veio fazer barulho aqui. Eu tô montando aqui, tá, pessoal? A caneta. Eu sei que essa lanterna de testa não é o suficiente. É isso. Aí. Ok. Beleza. Deixa aqui. Deixa eu dar continuidade agora. Rapaz, já tá aberto aquilo ali, pessoal. Opa, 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 olha, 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 olha isso, olha isso mexendo, pessoal, olha isso, vocês estão vendo aqui, ó? Olha isso mexendo, ó. Opa, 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 rapaz, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco. Cara, e dá uma olhada naquilo, pessoal, olha que rolo. Rapaz, cê é louco? Tá deixando a lanterna aqui, ok? Pra mim poder pular aqui, tá, pessoal? Cara, é alto, tá? Eu sei da vossa presença aqui. E eu sei que vós também sabe da minha presença nesse momento. Cara, a sala é totalmente negra, escura. Olha isso. Opa, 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 opa. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar colocando a lanterna aqui, ok? Para mim usar aqui a caneta laser, certo? É isso. Deixa eu pegar aqui a caneta laser. Deixa eu conferir aqui. Aí, isso está acendendo. E vou apagar a lanterna de testa aqui agora. Opa, rapaz, fica ruim de enxergar aqui, pessoal. Tá, eu tô com a caneta aqui, ok? Rapaz, dá uma olhada nisso, pessoal. A parede tá aqui na minha frente, ó. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, é impressionante, pessoal. Olha isso, ó.
Opa! Apareça aqui pra mim, eu peço. Cara, tá horrível de ver aqui, tá, pessoal? Vou tá acendendo aqui a lanterna, certo? Deixando aqui, ó, a caneta laser. Eu vou tá saindo daqui agora. Cara, seu louco! Eu vou tá saindo daqui agora. Cara, seu louco! Cara, é isso aí, pessoal, tá feito. Vou tá encerrando o vídeo aqui, ok? É isso, até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Cara, cê é louco.